Galera, pistola Argan C11 de CO2 da Rossi. Vamos descarregar. Tá carregado aqui com 10 tiros. Vou descarregar naquela lata ali e depois dar uma olhada como ficou. Bora ver. É uma chapa bem dura, mas olha o estilhaço que ela fez. Bela zoada, hein? É isso aí, valeu, é nóis.